É complicado, né? Olha, meu, cresceu o Mário. Mário, de boa, né, meu? Ô, Mário. Ô, Mário. Ô, Mário. Fala, putedo! Qual é a situação? Vamos ver quanto é que tá o jogo. Tava dando aquela mijada, encomendei um hamburgão. Esse foi o cachê, né? Armandinho. Armandinho, fotógrafo. Que é isso? Qualidade do Armandinho. 4-2 tá o placar. Lá pro Léo e pro Papão. Léo subindo pouco, pouca impulsão, pouca força. Quinto ponto. Rapaziada, essa é a última live, depois eu vou voltar na... Não que vocês também estejam interessados, né? Mas daí eu volto na fase final. Também não tô pedindo opinião de vocês, tô só avisando, tá? Bande Cururu. Olha só o que tá jogando esse Léo, velho. Tá de sacanagem. Ô, Henrico! Aí, rapaz! Próximo jogo na quadra 2. Isotom e Garcia, Elefante e Felipe. Quadra 2. Elefante? Cadê o... Tá lá o... Ô, Elefante! Elefante! Ganhou a primeira? Ele não, né? Ele não, né? Tu...
Toma mais chimarrão. Cara, agora eu tô sem... Não tem como, velho. Não tem como, velho. Ah, tá, tem bonito. Hector, meu, o cara é unipresente, ele tá o meu cheiro tão rápido em casa. Hector já tá aqui na área. Um A, um B, um A, um B. Deixa eu ver o que eu perdi aqui, que eu tenho que falar pra vocês aqui. Carlos.Alecosta. O ex-melhor jogador de futebol, futebolista. Um A, um B, um A, um B. Agora sim, agora vi ali. Quero nem te falar nada, olha. Ó, se isso te lembra alguma coisa. Tamo together. Fala inglês também. Bilingue. Papones e Léo Stank. Mas esse Léo aqui, velho, não é, não pode ser. Registrar ele mais tarde, velho. Gerasse, papai Gerasse. Tava no estacionamento olhando lá. Que bola, que bola. Foi no banheiro. Foi lá, a reserva lá é muito boa. É melhor isso aqui. Pode ver que aqui dá pra ver todo só. Lá é um só. É um só. Oi, Zotão, quanto? 11 agora? 11 a 6, passando o carro, papão. Boa noite, Deia. Passando o carro. Ah, não pode ser. Meu Deus, meu, o Rafa Pedro tá matando todas. Vereador Leandrinho. Ô, Leandrinho, eu tô ansioso por um torneio na tua quadra, velho. Entrou o Rui, já fez elogios rasgados pro Rui. E aí, meu? Te dando ou não? É que, meu, é... Agora pega uma cena... Fabinho, tamo junto, cara. Que honra, o mais perto que eu tive de andar de Porsche foi ali, velho. Carro desligado, sem chave, pra tu ver que fase que eu ando. Obrigado pela recepção, velho, tá sensacional. Não passou ali, ó, a bola. Não, vai ter oportunidade, fica tranquilo. Papones. Olha onde é que levantou o Léo a bola. Os caras são bravos. Bravo, bravo. Vem de novo, Papones. Olha ali, leitura errada do Gerassi, embaixo dela. Pingolete de meio, sem querer. Errou, o Papão errou, ele pede desculpa, ele é muito educado, velho. Não tem como. Thank you.
12 e 7. 12 e 8 agora. 8. Que vontade! Agora eu vi, hein? Ô Fabinho, me deixa uma semaninha com ele. Depois eu minto pros amigos que, não, pois é, tive que vender, vou comprar uma cobertura em Nova York. Daí depois a mentira deixa que eu conto. Mas uma semaninha com ela eu vou andar em todos os cantos aqui de Porto Alegre. Fabinho, lá de Paulínia, vendeu um carro pro Águia em... Então ali foi inédito, né? O Águia chegou, ah, qual é o carro? Tá, tô com uma Toro, então tá, dá pra cá que é meu. O Fabinho ali botou uns 20 pau no bolso ali em cima do Águia ali. Negociaçãozinha rápida. Esse aí é comercial, esse é bom. Opa! Se ele não se acusa, ninguém tinha visto essa rede aí. Não! 10-14 é o jogo. Lá em cima, Léo. Muita sede, muita vontade. Ficou na rede. Vem ele de novo. Mais um só, só castigando, só castigando. Ficando na esquerdinha ali do Henrico. Henrico que é do elenco da Malhação, né? É da rapaziada da Malhação. Mas a Malhação, a real, verdadeira, aquela dos gurizinhos bonitinhos, escola particular, cara. Não, não a nova... Malhação, botaram os guris dar no Julinho agora. Vamos, Dut! Vem pra cá, Dut. Vem fazer gritaria, Dut. André Fett, sigam ele, hein? Sigam ele. André Fett. Aula de futebol, hein? Só jogada diferenciada. Olha lá, lá vai o Léo. Porrada, que bola. Caralho, apareceu uma notificação aqui de live da Juliette. Eu não sigo a Juliette, cara. Que loucura isso aqui, cara. Juliette. Meu Sanduba tá pronto, deu eu. Mas é torneio sem na fita. Que loucura, meu. Tem demais, hein? Não, não, vai, tô machucado, tô. Mas eu tava fudendo as duplas, cara. Tá caralho, massa, campeonato. Ô, mano, tá massa, tá velho. Muito fudeu o campeonato. Porque você ficou livre e avançado, sabe? Exato, né? Não, meu, é, foi isso aí, foi. É uma, cara, é uma categoria livre mesclada isso. Com a galera que tinha que tem condições subir, de subir. É isso aí. Caralho, velho. Caralho, que bola foi essa, molequinho. Bamba, vocês a pergunta era pra mim. Mas eu não jogo por falta de condições técnicas.
E eles preferem, eles me preferem aqui do lado de fora, né? Vou falar com o Dani aqui, ver qual é a dieta dele. Deixa eu ver quanto é que tá o placar aqui, que eu me perdi na... Não, agora que eu me liguei. 17-14 é... Último ponto. Agora eu ia apertar pro Dani, Dani saiu aqui. Não é mais, 15-17. Papazinha, fazer o saque pra fazer o morrinho. Pode ser o último, Papones. Porrada de meio, defesa. Tocou na areia, fim de jogo, 18-15. Bora, Bambam, bora jogar junto, irmão. Vamos. Passa raiva um pouquinho, faz bem. Fim de papo aqui. Valeu, rapaziada, volto com live agora só na fase final. Valeu!